Como é que é, malta? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e sejam bem-vindos ao segundo episódio de Como Jogar One Piece Treasure Cruise. Antes do vídeo começar, queria pedir desculpa pelo barulho de fundo, mas é impossível estar no meu quarto sem o ar-condicionado ligado, porque está mesmo muito calor. Portanto, não deve ser muito alto, mas deve causar algum barulho, portanto peço imensa desculpa por isso. Em relação ao vídeo de hoje, temos o episódio 2 de Como Jogar One Piece Treasure Cruise. No episódio anterior, tivemos a falar do painel principal, deste painel que vocês estão a ver agora, portanto, se ainda não viram esse vídeo, carreguem na descrição ou vão ao meu canal, que está lá o vídeo, e vejam esse primeiro, ok? Em relação a este vídeo, vamos falar da crew, que é a vossa equipa, ok? E este vai ser o painel que vocês vão usar mais no jogo. É um painel que tem mais coisas para vocês verem, e é também o vídeo mais longo desta série. Porquê? Porque vamos falar das personagens, o que é que vocês podem fazer nas personagens, o que é que não devem fazer nas personagens, etc, etc, ok? Portanto, vamos carregar aqui no menu e vamos ver 6 botões para vocês carregarem, ok? O primeiro é o Edit Crew, que é basicamente para vocês fazerem a vossa equipa, modificarem a vossa equipa, etc, etc. Tem o Power Up, que é basicamente para evoluírem os vossos personagens, para darem bons extras às vossas personagens, etc, etc, mas já lá vamos. Temos o Character Box, que é onde todas as vossas personagens estão, ok? Vocês verem as personagens que têm. Temos o Sell, que é para vender personagens, para vender itens, para vender seja o que for. Vai ser o botão que vocês vão usar menos, eu já vos explico porquê. Evolve e Super Evolve, que é para evoluírem ou super evoluírem as vossas personagens. Também já vou explicar como é que funciona. E temos o Limit Break. O Limit Break basicamente é quando uma personagem está no nível máximo, vocês, algumas personagens, têm acesso ao Limit Break, que é basicamente um poder para além do máximo, ok? Também já lá vamos. Aqui em baixo temos Shipyard, que é basicamente onde vocês têm os vossos navios, e temos Bazaar, que é uma loja do Rayleigh, onde vocês podem comprar certos itens que não estão em mais lado nenhum do jogo, ok? Também já lá vamos. Em relação ao primeiro botão aqui, vamos ao Edit Crew, e aqui, como eu já vos disse, vocês têm aqui, da primeira vez que carregam, têm aqui um pequeno guia do que é que vocês podem encontrar aqui. Diz-vos tudo os botões, o que é que os botões fazem, etc, etc, mas caso vocês não queiram ler, é por isso que eu aqui estou. Vocês aqui têm muito para ver, ok? Aqui no princípio têm 1 de 8, isto significa que vocês estão a ver a primeira equipa de 8 equipas disponíveis que vocês podem ter feitas, pré-feitas, basicamente. Se vocês, deslizando para a esquerda ou para a direita, vão ver as 8 equipas que vocês podem fazer, ok? Podem ter até 8 equipas feitas. Isto é bom por equipas que vocês usam muitas vezes, ou para várias equipas que vocês querem usar para um conteúdo diferente, ok? Aqui em cima, continuando aqui em cima, tem Ability List e está bloqueado porque nenhuma das minhas personagens tem habilidades ainda. Mas basicamente aqui vai aparecer as habilidades que todas as vossas personagens têm quando estão na equipa, ok? Select All, vocês carregando aqui vão ver a vossa Character Box, onde vocês têm as vossas personagens todas, peço desculpa. E aqui vocês podem fazer a equipa rapidamente, ok? Isto é mais usado para pessoas que já estão mais dentro do jogo, percebem mais do jogo, já conhecem as personagens, já sabem mais ou menos o que querem, ok? E aqui é muito simples de fazer, ok? Vocês carregam aqui Start Over e vão eliminar a equipa que vocês têm e vocês podem fazer uma equipa rapidamente carregando em 5 personagens e depois no OK, ok? Vocês depois ficam aqui com as 5 personagens já na equipa. Ao lado temos a Change Order, que é basicamente mudar a ordem das personagens. Vocês podem arrastar as personagens para o lugar que quiserem. Este aqui, o lugar em cima, é sempre o capitão. Já lá vamos o porquê de ser o capitão e vocês podem mudar as personagens como quiserem. A ordem depende de vocês, ok? Cada um tem a sua preferência. A minha preferência pessoal, eu organizo as personagens pelo ataque, ok? Portanto, a personagem que tem menos ataque vai para aqui e a personagem que tem mais ataque vai para aqui. Eu ataco nesta ordem assim, ok? Basicamente, isto é pessoal, vocês sabem o que irão meter e vocês depois logo veem o que quiserem meter, ok? Aqui ao lado direito temos a Crew Log, vocês carregando podem guardar a crew que vocês têm agora, podem guardar a equipa numa... Basicamente, vamos gravar aqui esta para vos mostrar, vocês carregam sim e ok, e depois carregando outra vez vocês podem aqui neste segundo botão ver ou apagar equipas, ok? Vocês carregando aqui vai aparecer aqui e vocês podem ter 30 equipas pré-guardadas, ok? Temos aqui um de 30, significa que esta é a equipa 1 de 30. Vocês podem também mudar o nome desta crew, vocês carregando aqui podem mudar o nome, eu não vou fazer porque fica lento, mas vocês aqui podem basicamente carregar. Depois, se vocês quiserem, se esta não for a que vocês têm atualmente a usar, vocês podem carregar o load, ela vai carregar, carrega no sim e ela vai meter a equipa disponível e a equipa, sendo a equipa que vocês estão a usar agora, ok? Se vocês quiserem apagar isto, carregam delete, sim, e a equipa desaparece, ok? Voltando atrás, vamos então ao painel das equipas. Vocês aqui têm o barco,
vocês carregando aqui vão ter aquele menu que eu vos disse anteriormente, o Shipyard, que é onde vocês têm os barcos todos. Outra vez vai-vos dar aqui um pequeno guia de como as coisas funcionam. Eu vou passar isto porque o guia sou eu que estou a fazer, ok? Eu aqui vai-vos dizer como é que se evolui um barco, eu também já vou explicar, fiz isto muito rápido. Mas basicamente vocês vão usar a cola, que eu também já vos disse no vídeo anterior, para evoluir barcos, ok? A cola só serve para evoluir barcos. E vocês vão poderão ver a cova que vocês têm aqui em cima, que neste momento tenho dois, ok? Portanto, basicamente, vocês vão ver aqui os barcos todos, só existe um, porque nesta conta só tenho um. Vocês ganham barcos de várias maneiras, seja pelo modo história, ok? Vocês vão ganhando os barcos que o Luffy todo já teve, o Sunny, etc, etc. Vocês vão ganhar também, por exemplo, o Merry Go na história. Vocês podem ganhar barcos por eventos. Podem ganhar barcos na loja do Rayleigh, que eu também já vou explicar mais à frente, etc, etc, ok? Portanto, vocês se quiserem, só carregarem em Select e o barco fica selecionado. Cada barco tem uma habilidade, vocês podem ficar a carregar com o rato aí em cima onde diz Ship Ability e vocês podem ver o que é que o barco faz, ok? Em relação às personagens, temos aqui, basicamente, a informação básica da personagem, ok? Cada personagem tem vida, cada personagem tem ataque, cada personagem tem RCV, que é Recovery, que basicamente é a quantidade de vida que vocês recuperam ao comer carne durante a luta, ok? E depois vai adicionar tudo e vai estar aqui em baixo, mas basicamente depois o combo é a quantidade de vezes que uma personagem ataca, ou seja, este ataca 4 vezes, este tem um ataque que dá 4 hits, ou seja, 4 socos, vá, dizendo assim, este tem 6, 4, 4, 4, etc, ok? Isto é importante para algumas lutas, que eu depois também quando fizer os vídeos destas mesmas lutas, depois vocês vão perceber o porquê. Como eu disse, a primeira posição é sempre do capitão, que vai estar aqui Captain, e isto é importante porque, aliás, antes de lá irmos, temos aqui também o custo da personagem. Eu lembro-me de ter dito no último vídeo que o custo era importante. Vocês aqui em baixo têm o total cost, que é o custo total da equipa, ok? Portanto, estas 5 personagens que eu tenho têm um custo total de 108, no máximo de 152. Este número aqui, o 152, é o número máximo que vocês podem ter como custo na equipa para o vosso nível, ok? Como podem ver, é alto, mas as personagens também têm um custo alto. Aliás, estas personagens têm um custo baixo, ok? 15, 18 e 30 é um custo muito baixo. Existem personagens com 55, com 60, com 40, etc, etc, ok? Portanto, vocês aqui podem ver o que é que podem e o que é que não podem usar. Como eu disse, chega a um certo nível, vocês vão ter um custo total máximo grande e vocês não se vão ter que preocupar com a quantidade de personagens que vocês têm aqui, ok? Aqui, bloqueado, tem suporte. Isto está bloqueado porque vocês não têm acesso a isto ainda, ok? Vai chegar a um certo nível da conta onde vocês vão desbloquear esta funcionalidade e depois também, mais tarde, eu irei fazer um vídeo sobre isso porque é, basicamente, um vídeo que vai demorar tempo porque é também outra coisa difícil onde vocês têm de ter atenção, ok? Mas não vamos ficar lá. Aqui em baixo, antes de mudar os personagens, tem o custo total, como eu já falei, tem a vida total da equipa, portanto esta é a vida que vocês, conjuntamente com o barco e com o capitão do amigo que vocês vão usar, vão ter na luta, ok? Portanto, 4750 é a vida que eu vou ter, o barco não dá vida extra, ok? E vocês têm que ver depois se o capitão também dá vida extra, porque há capitães que aumentam a vida, ok? Mas caso não se aplique nada disso, esta é a vida que vocês vão ter. E aqui o recovery, como eu já disse, é a quantidade de vida que vocês vão recuperar por comer uma carne na luta. Portanto, vocês recuperam 454 por carne na luta. Aqui em baixo temos Active Powers, que eu também já lá vou explicar o que é, que não tenho nenhum aqui, porque nenhuma das minhas personagens tem. E aqui em baixo vocês podem ver a habilidade de capitão que vocês estão a usar nesta equipa neste momento. Agora sim, vamos à personagem em si. Vocês, indo aqui, conseguem ir à Character Box, que é basicamente a caixa das personagens que vocês têm, e vamos carregar numa personagem qualquer. As personagens... Algumas personagens têm voz, ok? Todas as lendas têm voz. Lendas é o quê? São as personagens mais fortes do jogo, ok? Vocês podem saber se é uma lenda, se quando fizerem, quando puxarem na Sugofest, vai ser sempre um póster vermelho, ok? Se for um póster vermelho, quer dizer que é uma lenda. Todas as lendas têm voz, algumas personagens não são lendas também têm voz, de certos eventos, etc, etc, mas geralmente só as lendas têm voz. Aqui é a informação da personagem, aqui vocês podem ver tudo o que a personagem tem para dizer, vocês podem estudar a personagem, ver se gostam da personagem, ver se a personagem é um bom capitão, etc, etc, ok? Começando em cima do lado esquerdo, vocês têm a classe da personagem. Existem várias classes, eu vou voltar aqui atrás para vos mostrar mais rapidamente. Estas são as classes que existem no jogo, ok? Têm Fighter, têm Slasher, têm Striker, Shooter,
Free Spirit, Driven, Cerebral e Powerhouse, ok? São estas as classes que vocês têm. Uma personagem pode ter uma ou duas classes, ok? No máximo duas, nunca tem mais que duas. Ou pode ter só uma. É raro ter só uma, mas existe personagem só com uma, ok? Voltando aqui atrás. E aqui há a personagem. Portanto, esta, neste caso, tem Driven e Swash, ok? Que é o Bartomeu e o Cavendish. Carregar nesta personagem porquê? A maior parte das personagens é só uma, ok? Recentemente, no jogo foi adicionado dual characters, que são personagens duplas, que vocês podem mudar durante a luta. Por exemplo, uma personagem que é só única, por exemplo, este Sanji, ok? Vocês aqui, na imagem da personagem, conseguem ver que é só um, e aqui nos dois conseguem ver que está separado ao meio, ok? Continuando aqui, vocês vão ver a imagem da personagem, básico. Continuando em baixo, vocês estão aqui a ver favorites. Isto é importante porque vocês podem adicionar personagens aos vossos favoritos. Adicionar aos vossos favoritos é muito recomendado porque evita vocês venderem a personagem acidentalmente, ok? Já aconteceu muitas vezes, aconteceu a mim quando eu comecei o jogo, etc, etc. Portanto, uma personagem que vocês querem ficar, adicionar aos favoritos, ok? Também é bom porque vocês, para organizar a vossa caixa de personagens, fica muito mais fácil de ver os personagens que vocês têm, ok? Portanto, recomendo vocês carregarem lá e aparece aqui Add to Favorites. Portanto, se tiver dourado, quer dizer que está nos favoritos. Se tiver prateado, quer dizer que não está nos favoritos, ok? Aqui em baixo está Power Up, que é o menu aquele que eu já falei, que também já lá vamos. Aqui em baixo vocês têm End Story, que vocês carregarem, vocês vão ouvir a voz da personagem novamente e vocês podem ver um bocado da história da personagem, ok? Estão sempre ligadas ao modo história, estão sempre ligadas ao anime e ao manga. Portanto, aqui o que vocês vão ver aqui é uma coisa relativamente que aconteceu no anime, ok? Vocês carregando aqui em baixo, vocês podem ouvir outra vez a personagem falar. E carregando na personagem em si, voltam para trás, ok? Aqui do lado direito, temos aqui estes três círculos, que são as sockets, ok? Já lá vou também. Depois aqui aparecem todas as personagens, podem ter até um máximo de 5. E depois também já explico como é que vocês podem ter sockets. Em baixo temos o número da personagem. Existe, depois também no outro menu já vos vou mostrar que todas as personagens têm um número, ok? Para vocês terem uma espécie de coleção. À medida que vão tendo personagens, vão adicionando a coleção. E aqui não serve muito para além de vocês saberem que já tiveram a personagem, ok? Portanto, cada personagem tem um número. Em baixo tem o nome da personagem e basicamente um título da personagem, ok? Bickering Rebels, basicamente o título para esta personagem, depois tem Bartomeu e Cavendish como o nome oficial da personagem, ok? Portanto, isto é um dual character, por isso é que tem dois nomes. Se fosse só um, por exemplo, o Sanji só iria ter um, ok? Não é isto? Em baixo temos a informação, básica da personagem, ok? Tem o nível da personagem. E a personagem, vocês estão a ver aqui que tem um nível máximo de 70, ok? Isto porquê? Porque a personagem ainda pode ter uma evolução. Se a personagem não tiver uma evolução, vai chegar sempre a nível 99, que é o nível máximo de uma personagem, ok? Portanto, se tiver aqui nível 70, nível 50, etc, etc, vocês podem ter uma evolução da personagem, ok? Também já vos mostro como é que podem ver se a personagem tem evolução. Portanto, aqui vocês podem ver o nível que a personagem está atualmente e o nível máximo que a personagem está antes de poder ser evoluído. Em mais, temos a vida da personagem, vai aumentando gradualmente à medida que vocês também evoluem a personagem de nível. O ataque, a mesma coisa. A recovery, ou seja, a vida que vocês recuperam também. E o combo hits, que é a quantidade que vocês dão o tal soco, fica sempre a mesma, ok? Isto não muda nunca. A única razão para o qual poderá mudar é com a evolução, ok? Vocês aqui do lado direito depois têm to next level 327. Isto é basicamente a experiência que falta para vocês passarem de nível, ok? Em baixo têm a raridade. As raridades podem ir de 1 estrela a 6 estrelas e às vezes existe 6 mais, ok? Quando vocês têm uma personagem com 6 estrelas, quer dizer que é lenda, ok? Só as lendas têm raridade 6 e algumas lendas têm uma super evolução que fica 6 mais. As lendas que vocês recebem maioritariamente podem vir como 6 stars, como 6 estrelas, mas maioritariamente vêm como 5 estrelas, como esta aqui, ok? Têm 5 estrelas e quando evoluírem passam para 6 estrelas. Em baixo temos aqui esta barra aqui que diz Level Eturn, isto é o vosso especial, ok? Vocês, neste caso, têm a nível 1 do especial e demoram 21 turnos para ter o especial disponível. Isto pode ser melhorado, vocês podem aumentar o nível do especial e o turno depois diminui, ok? Portanto, para um nível do especial, diminui um turno. Se eu passasse para nível 2 do especial, o turno baixava para 20, se eu baixasse para nível 3, para 19, para 4, 18, etc, etc, ok? Aqui embaixo tem a habilidade de capitão e o especial da personagem. Não vou ler, porque não vou estar a dar um tutorial desta personagem, mas vocês podem carregar aqui, ver o que é que a personagem faz,
podem carregar aqui e ver o que é que o especial, faz, ok? Existe um site onde vocês têm todos os personagens do jogo, onde vocês têm esta informação todo o jogo sem aceder ao jogo. Eu vou meter esse link na descrição para vocês poderem ver. Para além disso, carregando aqui nestas duas setas, algumas personagens têm uma crewmate ability, que é basicamente, se esta personagem não for capitão, tem esta habilidade, ok? Vocês podem carregar mais uma vez nos details e podem ver o que é que a personagem faz. Carregando outra vez, se a personagem for dual character, ou seja, se tiver dois, todas as personagens têm um switch effect, ok? Alguma coisa acontece quando vocês trocam de uma personagem para a outra, peço desculpa. Neste caso, vocês podem carregar no detail e podem ver aqui tudo o que é que o Cavendish e o Bartomeu fazem quando trocam de um para o outro, ok? Carregando aqui, volta ao menu principal. Aqui em cima, vocês têm o custo, ok? Atualmente, esta personagem custa 30, se vocês evoluírem para uma lenda, vai custar 55, ok? O custo pode variar de personagem para personagem. Normalmente, todas as personagens que vocês puxam nas Sugofests ou na taberna custam 30 e todas as lendas vão custar 55 quando estiverem evoluídas, ok? Outras personagens custam 65 quando são super evoluções de uma lenda de 6 estrelas ou 60 quando são personagens de outros eventos, ok? Já lá vamos também. Portanto, basicamente está feito aqui, não tenho muito mais a mostrar. E depois cada personagem obviamente tem coisas diferentes. O Sanji aqui, como vocês podem ver, tem 6, tem 4, aliás, espaços para sockets, mas já lá vamos, e o custo é o mesmo, etc. Depois, os turnos e o nível depende muito de personagem para personagem. Próximo menu, vamos aqui ao power-up, ok? Antes de irmos lá, vocês podem encontrar dois tipos de bónus no power-up. Tem o Super Success, que basicamente é a chance de vocês terem o Super Success cada vez que estão a dar coisas para uma personagem para dar XP, ok? O Super Success dá mais 1.5 de XP do que o normal, ok? Neste caso é vezes 5, dá um Super Success vezes 5, vocês têm 5 vezes mais probabilidade de ter Super Success e basicamente aqui no jogo ficam já a saber que quando é vezes 5 é garantido vocês terem este bónus, ok? Portanto, Super Success, se eu desse alguma coisa à personagem, como já vou dar daqui a um bocado, vai ser garantido vocês terem o Super Success, ok? Pode ser também, em vez de Super Success, ser Special Evil Chance, que basicamente é uma oportunidade de vocês terem mais chances de evoluir o especial das personagens, ok? Existem várias maneiras de evoluir o especial, eu também já lá vou, mas é uma coisa rara, ok? É uma coisa que tem uma probabilidade baixa, para além de vocês só deverem fazer quando tiverem aqui a habilidade de, ou o bónus de poderem ter mais chance de evoluir o especial, ok? Carregando aqui, basicamente aqui atrás vocês conseguem ver o tempo que demora ou o tempo que falta para este bónus acabar, neste caso é 7 dias e 4 horas. Carregando aqui, vocês vão ter a vossa caixa de personagens. Podem carregar numa personagem para verem e para evoluírem, ok? Vamos carregar aqui no Bartomeu e no Cavendish, que neste caso é o que nós temos falado. E vai-vos aparecer este menu. Este menu deixa-vos fazer tudo, ok? O que é que uma personagem pode e pode não ter. Tem aqui o level up de experiência, ok? Se vocês carregarem, vai-vos aparecer aqui depois o menu, o que é que vocês podem fazer. E basicamente, neste momento no jogo, isto foi um novo update que é muito bom. Vocês aqui no princípio vai aparecer só os itens ou os objetos que vocês podem dar às personagens que dão exclusivamente experiência, ok? Estes são objetos ou itens que vocês dão às personagens para experiência, para mais nada, ok? Vocês aqui em baixo têm Unlocked Powers, isto são as sockets que eu falei há bocado, aquele pequenino círculo quando eu vos mostrei na informação da personagem. Vocês carregando aqui, vai-vos aparecer tudo o que vocês podem dar à personagem para ter esses poderes, ok? Esses poderes são vários. Vocês têm, deixem-me ver se eu tenho aqui disponível, não tenho, ok? Então vou aqui à loja do Rayleigh, que eu já venho aqui outra vez explicar-vos como é que isto funciona, mas venho só aqui para vos mostrar que poderes é que existem, ok? Isto é a maneira de vocês verem graficamente quais são os poderes que existem, porque eu nesta conta não tenho. Ih, é um download. Espero que não demore muito. Portanto, basicamente, daqueles poderes vocês têm 5, não, têm 10 poderes disponíveis e cada personagem pode ter um máximo de 5 poderes diferentes, ok? Esses poderes têm níveis de 1 a 5 e, dependendo do nível, garantem várias coisas diferentes. Portanto, irem aqui em baixo, vocês podem ver todos, basicamente todos os poderes. Deixem-me ver onde é que estão eles todos seguidos. Estão aqui, ok. Portanto, o primeiro é Damage Reduction, ok? Vocês podem ver com o escudo. Isto basicamente diminui o dano recebido dependendo do nível que a vossa equipa tem com este poder, ok? Portanto, imaginem, uma personagem pode ter até 5,
pode ter, cada um pode ter até 5 poderes diferentes, cada poder pode ir até nível 5. E se vocês tiverem outra personagem na equipa que também tem nível 5, vocês têm 10, ok? Portanto, aqui o acumula. Se vocês tiverem 5 personagens com nível 5 de Damage Reduction, vão ter um nível 30 de Damage Reduction, ok? O vosso amigo que vocês usarem na luta também conta para isto, ok? Portanto, depois podem ver, eu também já vos vou mostrar como é que vocês podem ver o nível da vossa habilidade. Portanto, tem Damage Reduction, que é para reduzir o dano recebido, tem Charge Specials, que é dependendo do nível que vocês têm, vocês podem começar, ou podem não, vão começar a luta com um X a menos de níveis no turno, ou seja, de turnos no especial, aliás. Portanto, basicamente, se vocês tiverem nível 2 de Charge Specials, vocês vão começar a luta com menos 2 turnos de espera no especial, ok? Também é muito bom. Bind Resistance. Existe uma coisa que os inimigos costumam fazer muito regularmente, que é bloquear as vossas personagens, ok? O Bind Resistance contraria isso. Se vocês estiverem a nível 3, por exemplo, nível 3 não, no nível 5, vocês vão contrariar um nível, um turno de bloqueio, ok? Se vocês estiverem no nível 25, por exemplo, vocês vão conseguir contrariar 3 turnos de bloqueio, ok? Lá está, para chegar a nível 25, vocês têm que ter 5 personagens com nível 5 no Bind Resistance, ok? Despair é basicamente, vocês ficam com os capitães cancelados. Quando vocês têm os capitães cancelados, quer dizer que os capitães perdem a habilidade de capitão durante o X nível. Portanto, o Despair pode dar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, o número que for que o inimigo meta. E vocês também é igual aqui ao bloqueio. Se vocês tiverem nível 25, vocês reduzem esse cancelamento por 3 turnos, ok? Auto Heal é basicamente o poder, um dos poderes mais importantes, ok? Porque isto significa que vocês, a nível máximo, que é a nível 25, penso eu, vão se curar 1000 de vida por turno, ok? Isto depois tem níveis, obviamente, vocês curam, se não me engano, 100 de vida a nível 1, 200 de vida a nível 2, 300 a nível 3, 500 a nível 4 e 1000 a nível 5, ok? Portanto, isto depois tem um número total, e depois também, igualmente, depende das vossas personagens. RCV Boost, que é basicamente aumenta a quantidade de vida que vocês recuperam cada vez que comem uma carne. SWAT Rate Boost, que é basicamente vocês aumentam a probabilidade de calharem no tipo, ou melhor, sim, no tipo da personagem, ok? Portanto, também é usado, não é muito usado, mas é dos melhores. Poison Resistance, que não é usado, que basicamente significa que vocês têm uma resistência extra a veneno, ok? Alguns inimigos aplicam veneno à vossa equipa e isto para essas ocasiões é bom, mas é raramente usado este poder. Map Damage Resistance, isto é provavelmente o poder que não é usado de todo. Alguns inimigos ou alguns mapas têm dano por turno, ok? Por exemplo, vocês no modo história vão lutar contra o Enel e, por exemplo, no Enel vocês a cada 3 turnos levam 3000 de dano, vou dizer, não sei se é esse número, mas vocês recebem dano de 3 em 3 turnos. Isto, em vez de receberem 3000, depende também do nível que vocês tiverem neste poder, vão receber menos dano, ok? Até 2000, 1500, não faço ideia. E por último temos Resilience. Resilience é basicamente imortalidade, ok? Também não é muito usado, é raro, mas vocês podem ter isto na equipa. Tendo isto na equipa a nível máximo, vocês têm uma chance, que eu não me lembro qual é a probabilidade, de não morrerem se iriam morrer, ok? Se a vossa vida chegar a zero, vocês têm uma probabilidade de não morrerem, ok? Existem personagens que têm esta habilidade no especial, mas vocês podem ter isto nas habilidades dos... nos poderes, aliás, das personagens. Não recomendo fazerem, mas é uma possibilidade, ok? Portanto, estes são os poderes que existem no jogo. Vou voltar aqui ao Bartow e Cavendish, pronto. Portanto, basicamente, Sockets é isso, ok? Depois vocês têm este aqui, que é as Forbidden Tomes, que dá um ao calhas, ok? Portanto, vocês, se derem uma personagem, vão-vos calhar um poder ao calhas, não é certo, portanto, isto é basicamente a forma mais comum de vocês darem poderes às vossas personagens, ok? Vocês também podem dar poderes se, por exemplo, derem um Cavendish a um Cavendish, ok? Por exemplo, eu aqui estou a usar um Cavendish Bart, ou seja, o Cavendish está na personagem, e vocês aqui podem ver que eu tenho 3 Cavendish diferentes na minha caixa de personagens, ok? Este aqui é outra lenda, e este aqui não é uma lenda, mas também foi puxado, lá está, naquela Sugar Fest, ok? Quando vocês veem este símbolo aqui em cima, que parece este livro, quer dizer que se vocês derem esta personagem à outra,
vocês podem ter uma socket ou calhas, ok? É o mesmo efeito que este livro aqui. Não recomendo fazer, a não ser que seja personagens que vocês conseguem ter spawn aí daquelas personagens que vocês vão puxando, ok? Se vocês conseguirem farmar esta personagem, que farmar quer dizer fazer várias vezes a luta que vocês estão a fazer, e vocês vão receber personagens à medida que vão acabando dessa luta, e vocês podem dar essas personagens à personagem que vocês estão a evoluir igual àquela, ok? Não recomendo darem personagens diferentes a outra, em vários casos é possível, mas não o façam, ok? Lá está, se vocês derem favorite à personagem, isto não vai acontecer, ok? Se esta personagem tivesse favorite, por exemplo, não iria estar aqui, ok? Depois temos Potential Abilities. Isto é mais à frente, ok? Depois de eu falar do Limit Break, venho aqui para tocar nisto outra vez. Special Level. Special Level é maneiras de evoluir o especial. Neste momento não tenho nenhuma maneira de evoluir o especial para esta, mas por exemplo, deixem-me ver aqui, posso mudar de personagem para vos mostrar. Onde é que estava aquele Cavendish? Está aqui. Carregando aqui, aparece este Cavendish, ok? Porquê? Porque são iguais. Personagens iguais têm uma chance de aumentar o especial, ok? Quando a personagem consegue aumentar o especial, vai aparecer assim a amarelo a pescar, ok? Não o vou fazer porque é desnecessário, mas se vocês tivessem, por exemplo, antes do super sucesso, existiu a probabilidade de vocês aumentarem o especial em vezes 5, que era garantido, e vocês aí nessa ocasião poderiam dar esta personagem a uma personagem igual e aumentar o especial, ok? Basicamente é isso. Existem outras personagens também, existem livros, cada personagem tem um livro igual a este, mas com a imagem da personagem aqui, que eu também já vou mostrar, onde vocês têm basicamente uma chance de evoluir o especial por livro, ok? As personagens requerem níveis diferentes de especial. As lendas, por norma, é de 6 a 7 evoluções. Desculpa. 6 a 7 evoluções para ter o especial no máximo. E as outras personagens varia de 7 para 8 para 15 ou 16 níveis, ok? Isso quer dizer que vocês precisam de 16 cópias para evoluírem a personagem. Tenham em mente que vocês não conseguem evoluir a personagem cada vez que deem uma. Portanto, normalmente, para evoluir uma personagem no máximo, sem terem um evento de aumentar a percentagem de sucesso, vocês vão precisar de mais ou menos 30 a 40 cópias, ok? Seguindo em frente, temos aqui Support Effects, que eu também já disse que vou falar no outro vídeo, porque isto é muito complicado. Este aqui é do Coming Soon, que eu pessoalmente não sei o que é, ok? Aqui em baixo tem Evolve e Super Evolve. Portanto, basicamente, existem personagens que podem evoluir e outras que não. As personagens que podem evoluir, aparece aqui a foto, ou melhor, a imagem da próxima personagem, que vocês podem ficar a carregar em cima e conseguem aceder às informações como antigamente, ok? Carregando outra vez e sai. Aqui vai dizer o custo que a personagem vai ter. Portanto, como eu disse, a lenda não evoluída, ok? A lenda de 5 estrelas tem um custo de 30 e a lenda evoluída de 6 estrelas tem um custo de 55. Se por acaso a lenda tiver uma super evolução, ou seja, que é 6+, vai ter um custo de 60. Aqui em baixo vocês podem ver os itens que vocês precisam para evoluir esta personagem. Isto tudo vocês podem carregar aqui no botão a dizer Obtain e vai-vos mostrar os sítios onde vocês podem adquirir estas personagens, ok? Portanto, basicamente, para este cavalo marinho, vocês têm uma ilha especial do cavalo marinho onde vocês podem farmar cavalos marinhos. Vocês têm o FP Recruit, que eu vou falar no outro vídeo, e têm o Rayway's Bazaar, que é a loja do Rayway, ok? A mesma coisa para as lagostas. Vocês têm aqui uma ilha especial para lagostas e podem também obter nos outros sítios, ok? Então, basicamente, é isto. Voltando atrás, tem o Limit Break. Eu não vos vou conseguir mostrar o Limit Break neste vídeo, mas basicamente é uma expansão para além daquilo que o Limit Break, para além daquilo que a personagem consegue. Aliás, até sou capaz de conseguir, deixem-me mostrar. Portanto, se eu... Aliás, eu não vou conseguir evoluir esta, deixem-me ver se eu consigo evoluir alguma personagem aqui. Não consigo. Ok, não consigo. Vou vender alguma coisa aqui ao bazar. E vou vender aqui uma lenda. Eu não vou usar esta conta, portanto vou vender esta lenda. Eu também já vos vou explicar o que é que eu estou a fazer quando chegar lá, ok? Mas basicamente vou comprar. Deixem-me ver o que é que eu preciso, já me esqueci. Ok, preciso deste cavalo marinho. Preciso de uma lagosta verde e uma azul. Portanto, vamos aqui à loja do Rayleigh.
Vamos aqui abaixo. Vocês estão a ver aqui as lagostas. Precisamos de uma verde. Ok, quando é nova vai aparecer assim, porque eu nunca tive na conta. E depois não aparece sempre, ok? Portanto, se eu comprasse outra, não iria aparecer esta animação. E preciso de um cavalo marinho evoluído, que estará aqui em cima. Exatamente. Vai aparecer a animação outra vez. Ok, agora já temos tudo para evoluir a personagem, ok? Vocês não irão conseguir fazer isto no princípio. Vocês normalmente irão aqui ter a ilha que eu vos disse específica para o item que vocês precisam, mas vocês podem fazer isto, que eu já vos explico como quando chegarmos à loja do Rabby, ok? Portanto, aqui podemos evoluir esta personagem. Para evoluir a personagem, antes de vocês evoluir a personagem, ela tem que estar no nível máximo, ok? Portanto, vou-vos dar aqui algumas coisas para eu evoluir. E vocês aqui podem ver aqui em baixo o quanto vai custar de moedas, ok? Que é a Berry aqui em cima. Vocês vão custar, que neste caso vai custar 1000, e vocês vão ver a experiência que vocês vão ganhar. Se por acaso tiver a vermelho, quer dizer que vocês estão este número acima da experiência máxima, ou da experiência que precisam, ok? Neste caso eu vou usar, não recomendo fazerem isto, ok? Recomendo sempre tentarem dar o menos possível, para não desperdiçarem muita experiência. E está o super sucesso, ok? Super sucesso dá mais de 1.5 de experiência. Vocês podem carregar aqui no skip, senão vão estar a ver eu estar a fazer isto. Vocês carregam no skip e eu passo logo para o nível que iria calhar, ok? Está aqui máximo, quer dizer que cheguei a nível 70. Chegando a nível 70, vocês podem voltar para trás, vão fazer aqui e podem ir ao Evolve, Super Evolve. E cá está, está disponível, ok? Vamos evoluir a personagem. Vai sempre aparecer isto, ok? Vai sempre aparecer a personagem a evoluir, e aí está, ok? A personagem está evoluída. A personagem está evoluída. Lá está, vai aparecer diferente, ok? Aquele menu que vocês pediam ou tinham acesso antes de evoluírem, agora fica para sempre, ok? Quando a personagem evolui, a habilidade de capitão muda também, ok? O especial fica sempre o mesmo, mas a habilidade de capitão muda quando vocês evoluem uma personagem. E agora, como podem ver, antigamente tínhamos 3 espaços para sockets, agora temos 5, ok? Algumas ganham mais por evolução, outras ganham por limit break, etc, etc, também, já lá chegamos. Agora, podemos evoluir outra vez, dar mais experiência à personagem. Vou dar aqui este, dar mais experiência, outra vez vou dar a mais, mas para este vídeo não interessa. E a personagem vai chegar a nível 99. As lendas têm todas 5 milhões de experiência para nível 99, ok? Outras personagens têm 4 mil, outras personagens têm 3 mil, etc, etc, ok? Vocês podem ver isso aqui nesta barra, que é Current XP. Este número aqui vai ser a experiência que vocês têm atualmente na personagem, e aqui vai ser a experiência que a personagem precisa para nível máximo, que neste caso, como é uma lenda, é 5 mil, ok? Agora que está evoluída, podemos ir aqui então ao Limit Break. Carregando o Limit Break, vocês vão ter um menu que aqui vai explicar também, mas vocês vão ter um menu que tem estas esferas aqui, ok? O Limit Break é um conteúdo que vocês não vão ter acesso logo no princípio. É um conteúdo que requer alguma paciência e algum tempo de jogo para vocês adquirirem os materiais necessários para evoluírem. Mas basicamente, no nível máximo desta personagem, vocês podem carregar na esfera onde quiserem, e quanto mais para cima, quer dizer, mais nível. Isto aqui está bloqueado, que depois irei falar também mais à frente, quando falar mais em específico do Limit Break, mas basicamente vocês podem ver aqui que carregando nestas esferas, e se ficar amarelo, quer dizer que tem esse nível selecionado. Vocês podem carregar aqui em Unlock, e aqui vocês podem ver o que é que a personagem vai ganhar se vocês evoluírem para este nível, ok? Portanto, evoluindo 30 níveis, que basicamente as personagens que não têm este cadeado aqui, que digo-vos já que é Limit Break Expansion, que é uma expansão do Limit Break, ok? Ganham mais 10 níveis. Todas as personagens têm um nível máximo de 30, ok? Todas as lendas. Então, vocês carregando aqui, vocês conseguem ver tudo o que é que a personagem ganha. Portanto, a personagem ganha 475 de vida, 210 de ataque, 100 de recovery, e o especial diminui um turno daquilo que vocês já tinham, ok? Vocês também ganham habilidades de quando a personagem não é capitão, e ganham as sockets de Limit Break, que eu já vos vou explicar o que é. Para vocês fazerem isto, precisam destes materiais aqui, ok? Estes materiais são muito difíceis de obter. Eu tenho alguns, como vocês podem ver,
que foi do evento que está agora, mas estes materiais só podem ser adquiridos num certo modo de jogo, que é o Treasure Map, ok? Esse Treasure Map não está sempre disponível, está disponível duas vezes por mês, e é lá que vocês conseguem adquirir mais materiais para isto. Por isso é que eu digo que é um conteúdo que vocês não vão conseguir fazer no princípio, ok? Vocês carregando aqui conseguem ver que é só no Treasure Map onde conseguem obter, e depois no Treasure Bazaar, que é a loja do Treasure Map, que eu depois vou mostrar quando falar do Treasure Map, ok? Existem três tipos de materiais para o Limit Break. Temos os Fragments, que são os fragmentos, temos as Stones, que são estas pedras, e temos as Jewels, que são as joias, que são esta esfera aqui, que é o mais raro, ok? Então vocês podem ver aqui a quantidade que necessitam, o lado esquerdo é a quantidade que vocês têm, o lado direito é a que vocês necessitam, ok? Quanto mais alto o nível, mais materiais são requeridos. Por exemplo, se eu carregar neste nível aqui, vocês podem ver que é preciso muito menos materiais, mas também ganham muito menos do que em relação àquele nível, ok? Voltando aqui à personagem. As sockets do Limit Break vão aparecer aqui em cima, ok? E cada personagem tem 3, no máximo. Só pode ter 3. Se for a Wenda, tem 3. Se for outra personagem qualquer, tem 2, ok? Como é que vocês evoluem isso? A partir de... Deixa eu voltar aqui atrás. A partir de estas tabletas que estão aqui, que também só ganham no Treasure Map, ok? Igualmente às sockets de nível, ou melhor, igualmente às à probabilidade de vocês aumentarem um nível de especial. Esta socket também tem uma probabilidade de vocês aumentarem de nível desse socket, ok? É muito raro, não existe evento que vocês ganhem ou vocês tenham mais probabilidade de evoluir esta socket de Limit Break. É raro, vocês usando estas tabletas vão estar basicamente a jogar para terem uma evolução ou não, ok? Para além disto, vocês podem ter também, se por exemplo eu tivesse outra personagem que fosse igual a esta, ok? Não precisa de estar evoluída, pode estar na sua forma de 5 estrelas, mas se eu tivesse outro Bartolomeu Cavendish, como por exemplo tenho estes dois Cavendish aqui, se eu tivesse este Cavendish com o Limit Break desbloqueado, ok? Se eu desse este Cavendish para este, eu teria um Socket Limit Break garantido, ok? Portanto, resumido, cada vez que vocês querem aumentar o Limit Break, se vocês forem por tabletas, têm uma chance de poder dar nível level up, ou então se vocês derem uma personagem igual, tem que ser igual, não pode ser um Cavendish diferente, ok? Se eu desse, por exemplo, temos aqui 4 Namis diferentes, ou 3 Namis diferentes, essas duas são iguais. Se eu desse esta Nami para esta Nami, não tinha Limit Break, ok? Porque tem que ser igual, tem que ser a mesma personagem. Basicamente é isso. São as únicas duas formas de evoluir o Limit Break, ok? Continuando. Ups, não era isso que eu queria fazer. Tem aqui os suportes, que eu também já disse que ia para outro... que era para outro vidro. E depois, para finalizar, tem aqui os stats. Os stats é o quê? É basicamente doces que vocês podem dar às personagens, ok? Existem 3 tipos de doces e eu vou mostrar aqui na loja do Rayleigh, porque é mais fácil também para vocês perceberem. São esses doces aqui, ok? Tem o doce laranja, que é o doce da vida, tem o doce vermelho, que é o doce do ataque, e tem o doce verde, que é o doce da recovery, ok? Vocês podem dar no máximo de 200 doces a cada personagem, ok? Na combinação que vocês quiserem. Podem dar, por exemplo, 50 de vida, podem dar 25 de ataque e 25 de recovery. Podem dar 100 de vida e 100 de ataque, 100 de ataque, 100 de recovery, etc, etc. O total tem que ir até 200. Vai haver um update mais à frente que vai aumentar de 200 para 400, mas neste momento no servidor global o máximo é de 200, ok? Portanto, vocês aqui podem comprar, por exemplo, como é que podem adquirir isto? Existem várias ilhas na ilha extra que têm uma probabilidade de dropar estes doces. Têm também recompensas de eventos, Treasure Map também dá de doces, portanto é relativamente fácil vocês terem estes doces, ok? Os doces vêm em 3 formas diferentes, sim, 3 formas diferentes. Podem ter doces de ataque que aumentam 1 de ataque, ok? Podem ter doces que aumentam 3, podem ter doces que aumentam 100, ok? Este aqui que vocês podem comprar é 100, vocês normalmente quando estão a fazer os eventos é de ou de 1 ou de 3, ok? Vocês podem ver depois aqui em cima do doce vai estar um mais 1, um mais 3 ou um mais 100, ok? Quer dizer a quantidade de ataque que vai aumentar, ataque, vida ou recovery. Portanto, basicamente é a única coisa que podem fazer em relação aos stats, e isto depois vai aparecer na personagem, vai aparecer aqui em cima a dizer que vocês têm mais 200, ok? Depois, obviamente, vai aumentar aqui no ataque, no HP ou na recovery.
E basicamente é isso para o Power Up, malta. Não existe mais, isto aqui Comic Soon não sei realmente o que é. E basicamente é tudo o que vocês podem fazer a uma personagem, ok? Voltando aqui atrás, como eu já disse, tem a caixa de personagens, onde vocês carregando conseguem ver as personagens todas que têm. Como vocês podem ver, aqui esta estrela em cima quer dizer que a personagem está favorita, ok? Vocês carregaram aqui o botão do favorito, por exemplo, este aqui, vou carregar outra vez e juntar aqui, ok? Os favoritos vão estar todos juntos e vocês aqui não conseguem fazer nada, ok? Se a personagem tiver favorita, vocês, por exemplo, aqui, se quiserem vender, não conseguem, ela está bloqueada, ok? Isto vai estar, como eu disse, previndo vocês venderem personagens sem querer. Essas personagens que estão assim a preto, quer dizer que estão ou em uso, ou seja, personagens que estão na vossa equipa, que vocês estão a usar agora, e vocês, sendo assim, não podem a vender para não perder a equipa. Se não tiver, se tiver assim, como é que eu ia dizer? mais claro, com uma cor mais aberta, vocês podem vender, ok? Vocês podem selecionar até 20 personagens para vender. Vocês carregando, conseguem ver aqui o número. Conseguem até 20 e vocês vão ver aqui o total de dinheiro que vão receber por vender estas personagens, ok? Vão ganhar 132 mil berries por vender, têm 20 de 20 selecionados e aqui depois podem ver o espaço que vocês têm na vossa caixa. Não recomendo venderem personagens, porquê? A maior parte das personagens, a não ser que seja personagens que vocês ganharam em eventos da ilha extra que não precisam, podem vender, ok? Se por exemplo, vocês tiverem a farmar um Zoro. Se vocês já tiverem um especial do Zoro a nível máximo, se vocês já tiverem um limit break do Zoro a nível máximo, e se vocês já tiverem este socket do Zoro a nível máximo, vocês não vão precisar mais do Zoro, ok? Portanto, Zoros que vocês tiverem a mais, vocês podem vender. É o único caso que vocês podem vender, ok? Isso e personagens vocês ganham no modo história. Vocês vão ganhar personagens no modo história, que eu acho que não tenho nenhuma aqui, ah, por acaso tenho. Vocês vão ganhar personagens tipo isto do modo história que tem 1 de raridade, 2 de raridade, etc, etc. Essas personagens vocês podem vender. Isto não serve para nada, ok? São personagens que vocês ganham no modo história e vocês podem vender isto imediatamente, nem sequer nem ao trabalho de ficar com elas, ok? Portanto, guardem só personagens que estejam 4, 5 e 6 de raridade, ok? Só essas é que vão valer a pena. Basicamente, e depois Evolve Super Evolve vai-vos diretamente ao menu de evoluir e escusam de ir àquele menu anterior. E depois o Limit Break vai mostrar as personagens que vocês podem ver que têm Limit Break e que estão disponíveis para o Limit Break, ok? Vocês podem ver aqui que nem todas as personagens têm Limit Break, estas estão assim mais claras, têm Limit Break. Como eu vos disse, as personagens que não são lendas só têm 30 níveis, ok? O máximo de 30 níveis e requerem menos materiais que uma lenda iria requerer, ok? Vocês podem ver aqui que só requer 30. E como eu vos mostrei há bocado da lenda, posso mostrar esta aqui porque esta tem expansão. Não sei se este tem por acaso, deixem-me ver. Ok, também tem por acaso, mas pronto. Se não tiver isto, algumas lendas não têm esta expansão. Isto aqui vai desaparecer, estes 20 níveis vão desaparecer e só vai estar até aqui ao 30, ok? Basicamente é isso, malta. Basicamente é isso para este. Ah, falta a loja do Revy. O shipyard daqui, já vocês já viram. Que é basicamente isto, é onde vocês têm os vossos barcos. E aqui a loja do Revy. Para que é que serve a loja do Revy? Serve para vocês comprarem itens e personagens que não encontram em mais lado nenhum, ok? E entre mais coisas que eu também já vos vou mostrar. Como é que vocês têm pontos? Vendendo personagens que vocês puxaram na taberna, ok? Só personagens que vocês puxaram na taberna é que dão pontos. Lendas dão 5 mil pontos. Eu vou-vos mostrar aqui, vou dar aqui uma lenda. Vocês podem ver aqui 5 mil pontos e as personagens normais, ou seja, os posters dourados, basicamente são dourados quando não são lendas, dão 300, ok? Vocês podem ver aqui que eu vou selecionando e vai dar 300 cada um, ok? Vocês podem dar até 10 de cada vez. Carreguei aqui numa lenda sem querer. Este não era. Ok, está aqui. Portanto, se vocês derem 10 personagens normais da taberna, vão receber 3 mil pontos. E se vocês derem uma lenda, vão receber 5 mil pontos por cada lenda, ok? Estes pontos servem para quê? Ou melhor, quando é que vocês devem meter as personagens aqui? Quando, lá está, forem personagens que tenham mais de 4 estrelas e que vocês já não precisam delas. Quando vocês tiverem uma personagem igual àquela, por exemplo, estão a fazer uma pull na taberna, ok? Cara-vos uma personagem que vocês já não precisam. Já têm essa personagem nível máximo, sockets máximo, nível especial máximo, já têm o limit break no máximo também com as sockets no máximo. Vocês podem vir aqui vender, ok?
Da mesma maneira, carregam no mais, carregam na personagem e depois receive e vendem a personagem. Os pontos estão aqui em baixo, eu neste momento tenho 4.200 porque vendi uma venda, ok? As vendas, a mesma coisa, ok? As vendas não vendem a não ser que já não precisem delas. E aqui para vocês têm tudo e mais alguma coisa. Têm bilhetes para fazerem pulls da SugoFest, têm itens que dão experiência, têm estes livros que Absolute Almighty Manual é um level up no especial, ou melhor, é um nível no especial garantido, ok? Vocês dando este nível, este livro dourado, é garantido que vocês passem um nível de especial. Vocês têm um livro igual prateado que tem uma chance de dar level up ao especial. Tem as tais doces. Tem aqui os livros para as sockets, para as habilidades. Tem aqui personagens que só estão disponíveis aqui no bazar, ok? Aqui na loja do Ruby, que vocês podem comprar. Depois tem aqui, por exemplo, livros para as sockets em promoção. Este aqui, por exemplo, só custa 300. Este aqui só custa 200. Pois lá está, aqui o livro prateado, ok? Este livro prateado tem uma chance de aumentar o especial. Este aqui são doces que funcionam ao contrário dos outros doces, ok? Vocês podem comprar um e, em vez de dar um de ataque, reduz um de ataque. Isto para quê? Imagino que vocês se enganaram e não queriam dar vida numa personagem, queriam dar ataque numa personagem, ok? Vocês podem comprar isto e retirar ataque ou vida dessa personagem. Aqui em baixo tem itens que são necessários para a evolução, ok? Estas caveiras são caveiras que só são usadas quando uma personagem quer super evoluir, ok? Quando uma lenda quer passar de 6 estrelas para 6 estrelas mais, vocês vão precisar de caveiras, ok? Estas caveiras são adquiridas ou aqui ou numa luta especial na ilha extra, que eu depois também vos explico quando fizer o vídeo, ok? Aqui depois tem Forbidden Tomes, que são os tais livros que dão uma socket ao calhos. Tem cola, tem dinheiro, tem doces que podem dar. Este é de mais 10, por exemplo, mais 10 não, aliás, peço desculpa, é de mais 1, mas vocês recebem 10, ok? Depois tem aqui, este aqui quando dizem Unlimited, quer dizer que está sempre disponível, ok? Custa 3.000, não comprem por 3.000, ok? Comprem só quando está com este desconto de 300 ou de 200. É por isso que só está 2 disponíveis e aqui só estão 3 disponíveis, ok? Só comprem quando tiver com esta promoção. Sem estar com esta promoção, não vale a pena comprarem estes livros, ok? O mesmo para estes livros aqui, ok? Se tiverem por 1.500, se tiverem aqui disponível para comprar, comprem, ok? Vale a pena. O mesmo para... onde é que está o dourado? Ou mesmo para o dourado, ok? Custa muito, 10.000, mas é um nível garantido de um especial, o que é muito bom, ok? Depois, mais abaixo, continuando, ficamos aqui. Tem aqui tartarugas, essas tartarugas é para dar experiência, que são as tartarugas que estão à experiência. Tem aqui pinguins, caranguejos, etc, etc, dragões. Isto é tudo para evoluir personagens, ok? Tem aqui isto tudo, podem comprar aqui em vez de irem à ilha tentar apanhar. Se vocês tiverem muitos pontos, podem vir aqui. Eu venho sempre aqui, eu nunca vou à ilha porque eu tenho muitos pontos na loja do Ruby. Eu venho sempre aqui que é especial alguma coisa, mas se vocês não tiverem pontos ou tiverem poucos pontos, vão à ilha porque também não é difícil apanhar as coisas, ok? Depois aqui mais para baixo tem os porcos. Os porcos também dá experiência. Estes porcos assim deitados, vocês podem evoluir para porcos em pé, que ainda dão mais experiência, ok? E depois aqui em baixo tem os barcos. Estes barcos só estão disponíveis aqui na loja do Ruby, ok? Nem todos os barcos são bons, nem todos os barcos vale a pena comprarem, mas se vocês tiverem os pontos, recomendo comprarem todos, ok? Aqui posso-vos dizer que o mais útil é, sem dúvida, o Flying Dutchman, ok? Porque dá-vos mais experiência cada vez que vocês acabam uma luta. O Revolutionary Army Blackbird é bom se vocês tiverem certas lendas. O Sexy Foxy dá mais dinheiro cada vez que vocês acabam uma ilha. E os outros é relativamente a classes, ok? Aumentam ataque a certas classes. E basicamente é isso, malta. Basicamente é isso da crew. É um vídeo que demorou muito, tem 50 minutos. E eu posso-me ter esquecido alguma coisa? Acho que não. Metam nos comentários se vocês sabem que eu me esqueci de alguma coisa. Se tiverem alguma pergunta, metam também nos comentários. Eu respondo a tudo, vejo tudo, portanto... estejam à vossa disposição. Se gostaram do vídeo, deixem aqui o like, ok? Ajuda muito a chegar a outras pessoas. Se vocês conhecem amigos ou conhecem pessoas que estão a começar agora a jogar, divulguem o vídeo, passem o vídeo para essas pessoas, para elas também poderem aprender, ok? Porque isto é para vocês, ok? É para as pessoas que começaram agora a jogar. Portanto, deixem aqui o like, subscrevam ao canal se ainda não o fizeram. Tenho muito conteúdo lá do One Piece of Cruise em português e em inglês, ok? E pronto, basicamente é isso. E vejo-vos no próximo vídeo.